Acho que já está, ok, então vamos lá. Ora, sejam muito bem-vindos então aqui ao canal do Tuga na Cozinha. Se é a primeira vez que vocês me estão a ver, sejam muito bem-vindos. Se não é a primeira vez, e muito provavelmente não é a primeira vez que vocês me estão, sejam bem-vindos de volta. Portanto, hoje vai ser muito rápido, vou fazer aqui o meu jantar, eu na verdade ainda não jantei. Portanto, vou fazer isto muito rápido porque estou cheio de fome, ok? Vamos lá ver se já está tudo bem, se já estão aqui pessoal, se estão aqui a chegar ou não. Ah, já temos 17 pessoas. Digam-me só se está tudo bem no Facebook, no YouTube, se está tudo bem, ok? Para nós podermos começar. Se me ouvem bem, se a imagem está bem, aquelas coisas do costume. Pronto. Então, enquanto vocês não respondem, o que é que vamos fazer hoje? Hoje vamos fazer uma receita que eu fazia muitas vezes quando estava a fazer uma dieta cetogénica, que eu acho que em português se diz cetogénica, se não estou em erro, que é uma dieta que privilegia a gordura, ok? Vocês... Portanto, é uma dieta baixa em proteínas, baixa em carboidratos, então carboidratos quase não tem, e 70 ou 80%, 70, mais ou menos 70% da vossa ingestão calórica deve vir da gordura, ok? Portanto, é um prato bastante calórico, ok? Mas é absolutamente saboroso e não tem carbos, ok? Portanto, enquadra-se bem nesse tipo de dieta, tá? Ora bem, então, olha o Paulo da Terapia no Fogo, olha lá, Paulo, tudo bem? A Paula também, olá Paula, a Maria, tudo bem? A Celeste, a Judite. Fantástico. Sim, senhor, muito bem. Então vamos lá, vamos começar. Vá. Ingredientes, vamos a isto. Então, o que é que eu tenho aqui? Deixa-me pôr aqui em cima. E claro, isto não está no sítio certo. Isto não está no sítio, claro. Tinha que fazer a asneira logo para começar. Mas pronto, ok, já está. Vamos pôr aqui em cima, vou-vos mostrar os ingredientes. Pronto. Eu tenho aqui uma couve-coração cortada, não muito fina, estão a ver? Olhem aqui, ok? Eu gosto, para este prato, gosto de cortar assim umas tiras um bocadinho mais grossas, porque eu acho que fica melhor. Gosto mais da textura assim. Depois tenho queijo mussarela, ok? Bacon cortado às tirinhas, estão a ver? Portanto, já está tudo cortadinho, tudo preparado, para nós não perdermos aqui muito tempo. Tenho creme fraiche, tenho cebola, ok? E tenho alho. Ok? Portanto, isto é o que eu vou usar agora para a nossa carbonara low carb. É claro que isto, na verdade, tem muito pouco carbonara, não é? Isto não é bem uma carbonara. Não tem nada a ver com a carbonara com massa mesmo, não é? Ok? Mas posso-vos garantir que é mesmo muito bom. Ok? Vai ficar fantástico. Portanto, vamos passar para aqui. Ok? E deixa-me lá ver se está tudo bem. Imagino que sim. Olá, boa noite. Olá. Fantástico. Toda a gente aqui chegando. Imagino que vocês já tenham jantado, não? Já toda a gente jantou. Pronto. Vamos pôr então aqui. Primeira coisa que vou fazer é um refogado. Deixa-me só ajustar aqui a câmera em cima. Para vocês verem o que é que eu estou a fazer. Porque senão vocês não vão ver nada. Ok, mais ou menos aqui, eu diria que está bom. Pronto. Portanto, a primeira coisa que eu vou fazer é... Vou pôr aqui um bocadinho de azeite com cebola. Ok, vamos ligar isto. Um bocadinho de azeite. E eu às vezes fazia isto com óleo de coco. Também é muito bom. E é uma excelente gordura para vocês cozinharem. É uma gordura muito boa para cozinhar. Okay? Muitas vezes eu usava óleo de coco. Hoje, por acaso, vou usar... Na verdade, acho que já não tenho aqui. Vou usar azeite. Deixa-me pôr aqui a minha cábula. Isto era para não me esquecer de nada. Mas isto é uma receita tão simples que acho que nem vale a pena. Pronto. E agora, assim que aquecer, vamos pôr a nossa cebolinha. Vou tirar aqui uma colher de pau. Ok. Não, nos Estados Unidos são 4h40. Ah, pois é, a Diana diz que são 4h45. Pois é, nos Estados Unidos ainda não são horas de jantar. Ah, ok. Sim, senhor. Estamos lá. Desculpa, eu não resisto a estar aqui a ver os vossos comentários. Pronto, vamos esperar que isto aqueça e vamos saltear aqui um bocadinho a cebola. Ok. Como está a dizer agora, é claro que estes ingredientes não são os ingredientes que se usam na carbonara, não é? A carbonara não leva nada disto. Como
como vocês sabem. Aliás, eu tenho um vídeo no canal de carbonara que fica, é uma receita que eu faço muitas vezes e fica muito, muito bom, gosto muito. Só que agora, como não posso comer massa, portanto, tenho que ir para estas refeições assim mais low carb. Está um bocadinho frio, vamos aquecer aqui um bocadinho. Está muito, muito frio aqui em casa. Ora, muito bem, boa noite, Célia. Mais. O João. O Mix da Gamer não está aqui. Mix da Gamer, hoje não apareceste ainda. O Mix da Gamer tem estado sempre aqui connosco. Hoje não está cá. Pronto, ora bem, vamos lá. Digam-me o que é que vocês acham. Eu tenho a impressão que... Agora vou pôr já o bacon. Vou ver aqui. Ok? Eu tenho a impressão que estas lives, que as pessoas não aderem muito a isto, está-me cá a aparecer, que estas receitas que não são assim muito, muito populares. Pelo que eu tenho visto aqui pelos números, das últimas lives que eu fiz, a que teve mais sucesso até agora foi a dos bifinhos de peru com molho de mostarda e mel. Que é uma coisa super simples. É uma receita, é uma coisa mesmo muito banal. São bifes de peru. Portanto, só tem a questão do molho. Portanto, não tem nada de mais. E, curiosamente, foi aquela que teve melhor desempenho até agora. Portanto, eu não sei. Sinceramente, não sei se vou continuar a fazer estas lives ou não, com estas receitas. Digam-me aqui em baixo. Eu agora já consigo ver os vossos comentários no YouTube. Portanto, antigamente eu não conseguia ver, tanto só via aqui em direto e aqueles que passavam depois já não os via. Agora já sei onde é que liga essa opção. Portanto, já consigo ver depois. Portanto, depois de desligar aqui a live, já consigo ir para o computador e ver exatamente o que vocês escreveram. Não dá para responder porque vejo hoje, porque fica no chat. Não dá para responder. Mas pelo menos dá para ler. Portanto, digam-me o que é que vocês acham, se isto tem interesse ou não. É claro que se vocês estão a ver esta live, muito provavelmente isto para vocês tem interesse, não é? Mas eu acho que para a maior parte das pessoas, estas lives não são muito interessantes. Não sei, vamos ver. Vamos ver. Portanto, vamos deixar aqui o bacon a refogar um bocadinho. Para soltar esta gordurinha toda, para isto ficar mesmo muito, muito bem saboroso. Ok? Entanto, vou ver o que é que há aqui nos vossos comentários. Ah, afinal, não. Estamos com 160 pessoas aqui ao vivo. Oi? Desculpem, não queria ligar isto. Isto é para desligar. Pensei que não. Pensei que ia ter muito menos gente hoje, mas afinal até não está mal. Miguel, também pode usar noodles de courgette. Sim. O André está a dizer, noodles de courgette. Sim, André, fica muito bom. Eu já fiz isso. Eu, se não me engano, tenho uma receita de pequeno almoço, acho eu. Porque vocês aí no Brasil, acho que chama. Por acaso não sei. André, tu és do Brasil ou não? Eu acho que o André é do Brasil. Não tenho a certeza. Vocês chamam café da manhã. Que fiz exatamente com courgette. E fica muito, muito bom. Ok? Portanto, chegou, não tem nada que saber. Só estou a deixar aqui os sabores. Portanto, estou a deixar aqui o bacon ficar bem refogadinho, bem tostadinho. Tostadinho não, mas... Deixá-lo cozinhar um bocadinho. Ok? Posso-vos mostrar? Posso-vos mostrar nada, porque isto já está tudo embaciado. Já sabem, é o problema que eu tenho. Eu tenho que comprar uma ventoinha e pôr aqui uma ventoinha em cima para vocês verem o que é que eu estou a fazer. Porque senão, vocês não veem nada. Bom, e quanto tempo é que vamos? Vamos ver se é hoje que eu consigo fazer isto tudo em menos de meia hora. Será que é hoje? Vamos lá ver. Vamos ver. Não sei se é possível ou não. Vamos lá ver se isto está para fazer em menos de meia hora. Vamos ver. Oi, vocês já não estão a ver nada. Já está a ficar tudo embaciado outra vez. Ok, são assim. Eu depois já vou ver os vossos comentários. Ah, o André não é do Brasil, é de Portugal. Oh, André, desculpa. Sabes que é tanta gente que eu às vezes confundo. Eu falo com tanta gente aqui nos comentários que às vezes confundo um bocadinho as pessoas que me veem, que estão no Brasil, e as pessoas que estão aqui. Mas no Brasil, tenho muita audiência no Brasil, curiosamente. Mas se calhar não estão a vir aqui esta hora, porque se deve ser meio da tarde, não é? Também depende do sítio do Brasil. Não sei se há alguém no Brasil ou não. Mas depende do sítio do Brasil onde estão, mas ainda deve ser cedo no Brasil. Ok, olha, temos uma. A Célia, a Célia Nova. A Célia Nova aqui no canal. Muito bem, Célia. Então é assim: se és nova aqui no canal, eu tenho vídeos que não são lives, não é? Que são bastante mais interessantes do ponto de vista visual do que estes.
estes são os vídeos, porque nós estamos aqui a cozinhar um bocadinho, estamos aqui descontraídos, tanto na boa, tanto a fazer o jantar, ou neste caso, a fazer o jantar. portanto, mas eu tenho outros vídeos que são mais interessantes. Especialmente para pessoas que chegaram agora ao canal, não é? Tens que falar mais alto, Cris, que eu com esta coisa aqui com o barulho não ouço. Hoje é dia do riso. Não fazia ideia. Ah, é? Não fazia ideia que hoje era dia do riso. Muito bem, pronto. A Márcia é brasileira, mas mora em Portugal. Muito bem, Márcia. Beijinho para ti. Gosto muito do Brasil. Por acaso, já tenho saudades de ir ao Brasil. Ora bem, eu diria que já está a ficar aqui. Ainda falta um bocadinho, mas vou-vos mostrar. Não vou mostrar nada. Não vou mostrar nada porque, mais uma vez, são problemas técnicos. Eu ainda não consegui resolver esta questão. A única questão é, se calhar, pôr a câmera mais para aqui e apontá-la assim. Porque isto, diretamente em cima do tacho, fica completamente embaciado. E depois vocês não veem absolutamente nada. Pois, estão a ver, olha. Ok? Não é nada boa ideia. Ou então, vou pôr aqui uma ventoinha. Só que depois a ventoinha ainda faz mais barulho. Enfim, problemas técnicos de quem tem um canal de cozinha. Quem é que vai ativar as festas de estrelas? Tu? Ah, vais, ativa. A minha mulher está a dizer que vai ativar a festa de estrelas. Eu não sei o que é isso, mas acho que sim. Ativa a festa de estrelas. Vamos embora. Eu não sei o que é a festa de estrelas, mas pronto. Se vocês virem alguma coisa aí de estrelas, foi a minha mulher que ativou agora. Ora bem, então, vou pôr o alho agora, ver se eu vos consigo mostrar ou não. Vou pôr aqui o alho, portanto já está picadinho. Ok? Cuidado para vocês não queimarem o alho, eu estou sempre a dizer isto. Por isso é que eu ponho aqui nesta parte final, não ponho logo no início. Tá? Portanto, para não queimar o alho, para não ficar com sabor amargo. Portanto, eu digo sempre isso nos meus vídeos. Vamos ver. E agora, o que é que eu vou fazer? Vou adicionar a couve, ok? E vou baixar o lume e tapar para que a couve reduza. Ok? Então vamos pôr aqui a couve, vamos ver se isto cabe aqui tudo. Oi, já estou a fazer a geneira. Pronto. Já estou aqui a fazer a geneira, mas isto vai reduzir tudo e vai ficar bastante menor, portanto não há problema nenhum. Couvezinha aqui para dentro. Ok. Vamos baixar o lume porque eu não quero que o alho... Já tem couve no chão e tudo. Eu não quero que o alho queime. Ok. Agora, a couve, o que vai acontecer é que vai começar a soltar água. Eu vou temperar já a couve também. A couve vai começar a soltar água. E o alho que está em baixo não vai queimar. Vamos ver. Portanto, agora vamos temperar. Ok? Um bocadinho de sal, um bocadinho de pimenta. Quem não gostar, não ponha. Ok? Um bocadinho de pimenta. Se calhar um bocadinho mais de... Não, não é preciso mais gordura, que já tem bastante. Agora vamos tapar. E vamos deixar isto cozinhar aqui um bocadinho. Vamos deixar que a couve reduza, que solta a água toda. E cozinhe aqui, que amoleça um bocadinho, ok? Depois então... Destapamos, aumentamos o lume e vamos fazer com que a couve seque, com que este líquido todo evapore. Tá? Portanto, esta é a parte mais demorada aqui disto. Portanto, agora esta parte não tem como, não é? Não tem como fugir a isto em termos de tempo. Desculpem lá, faz-me confusão ter a cozinha toda suja. Pronto, enquanto que a couve está a cozinhar, tem alguma questão que queiram perguntar? Alguma coisa? Há aqui perguntas? Ok, nada diz. Embora a couve vá murchar, acho que devia ter usado uma frigideira um pouco maior. Esta frigideira já é bastante grande, mas a couve vai murchar muito, Nádia, não há problema. A couve vai ficar, vais ver que a couve vai reduzir bastante. Ok? Isto é só volume. Mais. Está a ficar com um bom aspecto. Uma delícia. Claro que se já viu algumas... A Célia está aqui a dizer que já viu alguns vídeos. Ok... Já vais todos enviar estrelas, tens de dizer quem são, para eu agradecer às pessoas. Muito obrigado a quem tem estado a enviar estrelas, contribuir para a nossa festa de estrelas, que eu não sei o que é, uma festa de estrelas mesmo. O Jorge está aí. O Jorge enviou estrelas.
Ó Jorge, muito obrigado. Mais? Pronto, agora é só esperarmos. Quem, quem? O André Fonseca, o Luís, muito obrigado, André, muito obrigado, Luís. Low carb é o melhor estilo de alimentação que existe. Eu sou um adepto do low carb, ok? Portanto, eu não quero entrar aqui, não quero ser tendencioso, mas eu gosto muito, eu dou muito bem com uma alimentação low carb, ok? Não é para toda a gente, eu gosto bastante, ok? As dietas estilo paleo, estilo ketogénicas. Ketogénicas já acho um bocadinho extremas e confesso que não foi, não é a minha dieta favorita. Mas paleo, sem dúvida. Paleo faz-me todo o sentido. Okay? O que é que o Paulo diz? A massa de arroz não entra nos low carb. Massa de arroz. Massa de arroz não, Paulo. Massa de arroz não entra no low carb. Okay? Tu no low carb não podes nem comer arroz, nem massa, nem nada dessas coisas. Portanto, cortas totalmente os carboidratos, a não ser os carboidratos complexos. Não é? Ok, gosto muito das receitas. Muito obrigado. Sempre muito simpático. Muito obrigado, Natália. Mais, Cris, diz-me lá mais coisas. Ah, isso é... pronto. Quem está no YouTube... Pronto, ok. Não sei, eu não sei como é que se adquire estrelas. Esta questão das estrelas é do Facebook, ok? A questão é que... No YouTube... eu acho que o YouTube funciona melhor para os criadores de conteúdos do que propriamente o Facebook, ok? Porque o YouTube tem a questão dos anúncios. Vocês têm os anúncios, não é? Portanto... Vocês têm que gramar com os anúncios, salvo seja. Portanto, e isso acaba por dar dinheiro, ainda que muito pouco, mas sempre alguma coisa, dar dinheiro aos produtores de conteúdos como eu. Okay? O Facebook, que tinha há algum tempo atrás, portanto, deixou de ter. Portanto, a única forma de... Ou seja, aquilo que eu carrego no Facebook, eu não tenho rentabilidade de absolutamente nenhum mês. Zero. É nada. Estão a perceber? Portanto, o Facebook, o que é que faz agora? Tem esta questão das estrelas, acho eu. E outras formas de rentabilizar, não sei exatamente como, mas é sempre através de vocês, portanto, não é através dos anunciantes ou do próprio Facebook. O Facebook não paga absolutamente nada, estão a perceber? Portanto, eles arranjaram esta maneira das pessoas comprarem estrelas e depois darem as estrelas aos produtores de conteúdos que mais gostam. É assim que funciona. Se querem saber a minha opinião, acho que não faz muito sentido. Acho que faz muito mais sentido a forma como o YouTube funciona, porque dessa maneira... Se vocês não quiserem pagar nada, portanto, pronto, veem os anúncios. Se vocês quiserem pagar, pronto, ok, podem subscrever os canais das pessoas e os produtores de conteúdo acabam por receber de qualquer das maneiras. Estão a perceber? Portanto, acho que é mais justo para ambos os lados. Mas eu não quero entrar muito por aqui porque estamos... Posso usar como couve lombarda? O Fred está a perguntar se pode usar couve lombarda. Sim, Fred, couve lombarda, perfeitamente. Sim, pode usar a couve que gostares mais. Aliás, como estava o André ainda agora a dizer ainda agora, podes, inclusive, usar courgette, ok? Palitinhos de courgette, por exemplo, ou tirinhas, como eu mostrei no outro dia, feitas com um spiralizer, por exemplo. Estão a ver? Que é aquela coisa que... Qual foi a receita que eu fiz com isto? Já não me recordo. Eu fiz uma live qualquer com isto. Qual é que foi, Cris? Com o spiralizer. Já não sei. Fiz um acompanhamento qualquer com isto. O hambúrguer? Já não sei. Pronto. Podes fazer estas tirinhas de courgette e fazeres exatamente, portanto, fazeres a carbonara assim. Também fica muito, muito bom. A couve escaldada antes de juntar ao bacon? Não. Ou é só lavada com água fria? Não. A couve é só lavada com água fria e depois vai cozinhar aqui. Vamos ver? E esta é a parte mais chata da receita. É esperarmos que ela amoleça. Porque ainda não está a amolecer. Pronto, enfim. Se calhar vou ter que aumentar um bocadinho isto. O bacon paleo. Eu não sei o que é o bacon paleo. Não sei exatamente o que é isso de bacon paleo. Quem é que pergunta? É o André? Não sei, André. Não sei o que é bacon paleo. Para mim, bacon é bacon. Não, eu não conheço outra versão do bacon. Agora, há várias maneiras de fazer bacon. Umas, se calhar, mais naturais, outras um bocadinho mais artificiais. Não é? Mas bacon paleo, não sei exatamente o que é. Eu uso muito bacon, ainda que seja... Pronto, não seja, se calhar... O produto mais natural, não é? Para se usar, para cozinhar, mas eu acho que dá um sabor muito bom e acho que acaba por compensar. E também não comem nacos de bacon, não é? O bacon é só uns bocadinhos que nós comemos, não é? Portanto, também não é por aí. Bifes com molho de mel e mostarda. Ah, pois foi! É mesmo isso, Nádia. Foi os bifes com molho de mel e mostarda. Não. Foi os bifes com molho de mel e mostarda que eu fiz em cama de courgette. Às tirinhas. É isso mesmo. Boa. Estás a ver? Sabem mais do que eu.
Sabem mais do que eu. Olhem, isto já está a reduzir um bocadinho, mas ainda falta. Mas estão a ver aqui. Eu nem, na verdade, eu não devia tirar isto, para não sair este vapor. A questão é que eu estou a ver o tempo a passar e a couve não está a reduzir. Estão a perceber? Portanto, estou a ficar aqui um bocadinho estressado com isto. Porque eu queria mesmo que esta receita fosse rápida e já vamos com 20 minutos. Eu não tenho... É sério. Eu não sei o que é que é de fazer para conseguir fazer receitas mais rápidas. Não, a sério. Não sei mesmo. Ouçam. Não sei mesmo. Como é de fazer isto? Eu mando um link de bacon, paleo. Ok, manda, André. Boa, boa. Boa, que eu não sei o que é isso. Usaste para fazer lasanha de courgette. Sim, o João está a dizer. A lasanha de courgette eu fiz com... Não foi com tiras. Foi com... Não foi com... Não foi no spiralizer. Foi com fatias. Fiz fatias de courgette e depois seleias na frigideira e depois usei na lasanha. Basta. A fazer, portanto, em vez da massa. E ficou muito, muito bom. Okay? Eu acho que tu até preferiste essa lasanha do que a lasanha normal, não foi, Cris? É, a minha mulher prefere essa lasanha do que a lasanha, a versão original. Se bem que eu vou fazer, se calhar para a semana, vou fazer uma lasanha, vocês vão ficar malucos. Foi uma coisa mesmo espetacular. Vou fazer uma lasanha com short ribs. Vocês vão ver, a sério. Vai, eu tenho a certeza que aquilo vai ficar um estrondo. Mas pronto, mas para a semana a gente conversa. Para a semana ou para a outra, vou fazer para a semana. Não sei se carrego o vídeo para a semana ou não, porque isto tem sempre um certo delay, não é? Ok. Está na frigideira maior ou mais larga e a fazer... e lá... Não percebi. E lá está a frigideira maior ou mais larga e a facilidade tem uma superfície maior. Não percebi, Nádia. Mas, pois, é assim, uma frigideira maior. A questão é que... Pá, não dá, porque com estas placas de indução não dá para ter uma frigideira maior, percebem? Mas já não tenho aqui em casa. E depois, estas placas são bastante limitadas em relação à área de que aquecem. Pronto, olhem aqui. Já está um bocadinho mais molengão. Ainda não está no ponto, mas eu vou só dar aqui uma volta para isto reduzir um bocadinho mais facilmente. Estão a ver? Ok. Portanto, ela já está a ficar um bocadinho mais molengona. E eu também não a quero totalmente molengona. Portanto, eu quero que ela mantenha alguma da consistência. Portanto, o que eu não queria era que ela queimasse por baixo. Eu já vi aqui um bocadinho ao outro um bocadinho mais queimado. Mas eu não queria que ela queimasse por baixo. Eu queria que ela amolecesse e soltasse a água. Só que isto hoje... Não sei porquê... Mas pronto, ok. Se calhar por eu estar a fazer isto à pressa... Para tentar... Ai, vocês não estão a ver nada, desculpem, por causa do vapor. Se calhar por eu estar a tentar fazer isto à pressa para tentar manter a receita antes de... em menos de meia hora, mas já percebi que não vou conseguir. Pronto, vamos para mais um bocadinho. Mais questões. Maria, olá, chefe. Boa noite. Para já eu não sou chefe, Maria, mas olá para ti também. Muito boa noite. Lasanha de berinjela também é boa. Sim, Nádia, lasanha de berinjela também é muito, muito boa. Também gosto muito. A Carla diz, boa noite, Miguel. Fiz a receita de bifes com molho de mel e mostarda. É muito bom, ok. Ótimo. Ótimo. Eu também gosto muito. Aqui em casa também fazemos muitas vezes. O Alex diz, se eu tirar algum curso de cozinha. Não, não tirei curso nenhum de cozinha. Não sou chefe de cozinha, não sou cozinheiro. Sou completamente amador. Mas completamente amador. Gosto de cozinhar. Gosto de cozinho por paixão. E porque gosto de comer, não é? A verdade é essa. Portanto, eu comecei a cozinhar porque gosto de comer, não é? E se queria comer bem, tinha que cozinhar. Basicamente era assim. Ou ia comer fora, ou então estava tramado. Portanto, comecei a cozinhar dessa maneira. Comecei a cozinhar quando saí de casa dos meus pais. Em casa dos meus pais nunca cozinhei. Nem nunca tive ninguém que me ensinasse a cozinhar. Ouça, nunca tive ninguém, nem o meu pai, nem a minha mãe, nem coisa nenhuma. Apesar de o meu pai, e eu só descobri muito mais tarde, apesar do meu pai também gostar bastante de cozinhar. Mas eu não sabia. É curioso. Na verdade, nunca ouvia cozinhar. E pronto. E é assim. Comecei a cozinhar quando saí de casa, por necessidade, e depois ganhei-lhe o gosto. E pronto. E olha. E aqui estou eu. Basicamente é isso. Ora bem. Então, eu diria que já está... A couve já está molengona. Deixem ver se vocês conseguem ver ou não. Não conseguem ver porque isto está tudo a embaciar. Portanto, agora vou aumentar um bocadinho o lume para secar a couve. Isto é uma chatice, vocês não conseguirem ver nada. Pois é. Ainda por cima, com este frio, se tivesse calor, era mais fácil, porque a lente não embaciava tanto. Mas como está este frio todo de tamanho... Vocês não se deixem enganar para eu estar aqui de camisa, porque está aqui um frio do caraças. Pronto, agora aumentei o lume. E vou deixar
a couve secar um bocadinho. Portanto, vou deixar evaporar toda esta água. Aliás, vocês vêm aqui pelo fumo. Olha. Ok? Portanto, agora está a evaporar. Ok? Vou mexendo para ela não queimar. Ok? E vão perguntando aí nos comentários, vão pondo aí as vossas questões, que eu vou vendo. Alex, já foste à Escola de Hotelaria de Estoril? Já, Alex, olha, curiosamente estive inscrito num curso aqui há 2 anos, se não estou em erro. Aliás, foi quando eu comecei este canal. Quando eu comecei este canal, fui fazer o teste de admissão para a Escola de Hotelaria no Estoril. Fui lá fazer os testes. Entrei no curso, só que depois, o que aconteceu? Como os horários que eles tinham lá eram muito, muito incertos, muito irregulares, ou seja, por exemplo, não era, imaginem, não era as manhãs todas ou as tardes todas, estão a perceber? Aquilo era, imaginem, vocês tinham aulas um dia de manhã, e depois tinham aulas outro dia à tarde, e depois tinham outras aulas um bocadinho de manhã e um bocadinho à noite, estão a perceber? Era assim uma coisa um bocado estranha, e para mim, com a questão dos miúdos e com a minha vida pessoal, não é? Acabou por ser incompatível a questão dos horários, portanto, tenho muita pena não ter feito esse curso. Porque, na verdade, o curso parecia muito interessante. Tinha muito boas referências do curso da Escola de Hotelaria de Estoril. É um curso que me foi muito bem referenciado. E que me pareceu mesmo muito interessante. Em termos de currículo e tudo, pareceu-me fantástico. Só que não consegui. Ouçam, por incompatibilidade de horários, não consegui frequentar o curso. Portanto, tive muita, muita pena. Se calhar ainda vou fazer um dia destes, não sei. Mas é como vos digo, ouçam, com estes horários assim é muito complicado para mim. Porque depois é assim, levar os meninos à escola, buscar os meninos à escola, fazer o jantar, fazer não sei o que mais. Não dá para conciliar as coisas, percebem? Ok, a Rosa diz, o bacalhau com natas é excelente. O bacalhau com natas é a minha receita mais popular aqui no canal. Aliás, muitos de vocês devem estar aqui, devem estar a ver, provavelmente, porque viram a receita do bacalhau com natas. Foi assim um tiro, foi mesmo fantástico. E foi, curiosamente, eu fiz o bacalhau com natas para aceder ao pedido de uma subscritora, que é a Ângela. A Ângela é muito querida, não sei se está aqui ou não, eu imagino que não, que eu já não a vejo há algum tempo. Mas a Ângela está no Brasil e acompanha-me desde o início e pediu-me para eu fazer um bacalhau com natas. E eu fiz o bacalhau com natas para a Ângela e foi um sucesso. Foi assim, é o vídeo mais popular que eu tenho no meu canal e que bate todos os outros em termos de visualizações. Portanto, E fica muito bom. Eu adoro aquele bacalhau com natas. Aliás, já fiz uma live desse bacalhau com natas. Portanto, se quiserem, podem ver. Ok, a Graça diz que fez as bifanas à moda do Porto. Boa, muito obrigado. Ok. O Alex diz sim, a escola é muito boa. Estou a tirar o curso de cozinha de 3 anos. São muito exigentes, mas sai lá para o mercado de trabalho. Sim, eu também gostava, Alex. Alex, não é? Desculpa, Alex, exatamente. Desculpem, é muita gente. Eu também gostava de tirar esse curso, mas é como vos digo, é assim, é incompatível. Em termos de horários, não tenho hipótese nenhuma. Talvez daqui a algum tempo, mas para já, não. Para já, não. Se bem que eu confesso que tenho algum medo. Não sei. Digam-me o que é que acham. Se isto faz algum sentido para vocês ou não, aquilo que eu vou dizer. Mas eu tenho algum medo de fazer um curso desse, assim, profissional, de cozinha, vão perceber, e depois de vir lá um bocadinho, assim, com não me levem mal a dizer isto, mas com alguns tiques de chef. O que é que isto quer dizer? Ganhar alguma daquela arrogância que alguns chefes têm, percebem? Portanto, eu acho que eu este canal, a ideia sempre foi ser uma coisa muito amadora. Portanto, é alguém que, como eu, que não tem experiência em cozinha, que está a cozinhar e que está a aprender a cozinhar e que está a passar para vocês aquilo que aprende. Portanto, a ideia é essa. Portanto, isso é uma coisa muito, muito terra a terra, percebem? Portanto, e é assim que eu gosto deste canal. É assim que eu sempre idealizei este canal e acho que ele faz sentido desta maneira. Olha, eu vou tirar só aqui esta parte mais dura. E tenho algum receio, isto pode parecer uma desculpa esfarrapada, mas é verdade, tenho algum receio de me pôr aí a fazer cursos e cursos de cozinha para fora e de perder um bocadinho esta, não sei, este amadorismo, vá, se assim podemos chamar, que eu acho que de certa maneira nos aproxima a todos, percebem? Não sei se isto faz sentido ou não. Digam-me o que é que vocês acham, se isto faz algum sentido. Ok, a Carla diz o bolo de chocolate. Bolo de chocolate, sim, o bolo de chocolate também é muito bom. Muito, muito bom. Olha, eu não, infelizmente, acho que não vos consigo mostrar aqui em cima, mas eu diria que está no ponto de passarmos à fase seguinte. Pronto, então agora o que é que eu vou fazer? Vou juntar, então, as natas. Ok.
Deixa eu ver se eu espero aqui um bocadinho. Ok, acho que já dá para vocês verem. Ah, ótimo. Se eu já consigo ver. Pronto. Portanto, vou juntar aqui o creme fresh. Eu gosto de usar creme fresh, mas vocês podem usar as natas que quiserem. Já sabem que, se vocês têm acompanhado os meus vídeos, se são seguidores do meu canal, sabem que a carbonara não leva natas, obviamente, ok? Isto estamos aqui a fazer uma aldrabice, percebem? Portanto, carbonara original com massa não leva natas. Não ponham nata na carbonara, está bem? Vejam um vídeo que eu tenho, já é um dos primeiros vídeos que eu fiz, acho eu. É um vídeo mais rápido, daqueles mais curtinhos, mas experimentem porque fica muito, muito bom. Portanto, e agora vou pôr aqui um bocadinho de natas. E este prato, digo-vos, é uma bomba calórica, portanto, cuidado com isto. Isto é mesmo, mesmo uma bomba. Mas é super saboroso. Portanto, se estão em dieta, não comam muito, está bem? Não comam muito este prato, porque ele é, apesar de ser low carb, é um prato muito calórico. Bom, agora vamos envolver isto tudo. Já sabem que as natas cozinham muito rápido também, portanto, não é preciso estarem preocupados com isso. Ok? Ai. Já cheira. Já cheira. Já cheira. Ok, aumentar aqui um bocadinho o lume. Epá, está a ficar com um aspecto muito bom. Para quem gosta deste tipo de receitas, é claro, não é? Para quem gosta destas coisas. Eu, nessa altura, quando estava a fazer uma dieta quitogénica, fazia muitas receitas destas. Fazia pizzas low carb, fazia lasanhas. Enfim, fazia montes de invenções destas assim, que eu acho que ficavam muito, muito boas. Depois, houve uma altura que eu deixei de conseguir perder peso porque começava a abusar, lá está. Não tinha atenção às calorias que ingeria e o que acontecia depois é que, deixei de perder peso. Mas isso são outras questões que nós falamos noutros vídeos, que não são propriamente estes. Portanto, falamos isso ao fim de semana ou falamos nos vídeos com a Patrícia, por exemplo. Já sabem que na quinta-feira vamos ter aqui outra vez a Patrícia, vamos falar sobre jejum intermitente, que é um tema que foi muito pedido na última live, que eu acho que vai ser uma conversa muito gira. Também já testei várias formas de fazer jejum intermitente. Já testei várias maneiras de fazer isso. Portanto, neste momento faço jejum intermitente numa versão mais simples ou não tão radical. Portanto, faço cerca de, não sei, talvez entre 12 a 16 horas. Muitas vezes não chegam às 16 horas. Ok? Portanto, vamos deixar isto evaporar um bocadinho para não ficar muito líquido. E depois vamos adicionar queijo. Um bocadinho de queijinho. Aqui em cima, queijo mussarela. Quinta-feira cá estarei, diz a Nádia, muito bem. Ok. Elisa diz, muito bom aspecto, amanhã vou experimentar. Ok, boa. A Maria diz, penso que nunca será arrogante, o Miguel. E, pois, eu tenho algum receio disso. É assim, eu não queria... É só uma questão de arrogância, é uma questão de... Imaginem, uma coisa é eu vir para aqui e dizer-lhes, olhem, aprendi isto assim e tal, estou a fazer, estou a experimentar, portanto, e vir nesta perspectiva. Outra coisa é eu vir, não, eu sou chefe, eu sei, eu estudei, estão a perceber? Portanto, isto faz-se assim, e aquilo faz-se assado. Estão a perceber? Esta questão rígida que às vezes os chefes têm, que eu tenho algum receio de apanhar isso. Na verdade, a verdade é essa. Portanto, e, de certa maneira, acabar por desvirtuar um bocadinho este canal, percebem? Portanto, o meu medo é esse. Ora bem, 33 minutos, mas isto também está quase, portanto, eu acho que não vou passar muito, muito tempo hoje. Ok? Sim? Quem é que diz isso? O Pedro diz que fez a alheira... O Pedro diz que a Zália era a Tuga e que conquistou a namorada dele pelo estômago. Geralmente, antigamente dizia-se que era ao contrário, não é? Que se apanhava os homens pelo estômago. Isto é o sinal dos tempos. Hoje em dia é tudo ao contrário. Não sei, Cris, eu também te apanhei pelo estômago ou não? Eu não te fiz nenhuma alheira à Tuga, mas o que é que eu fiz? O que é que eu cozinhei para ti no início? Eu cozinhei alguma coisa? Saladinhas, depois estava a fazer dieta, fazia saladinhas. Não, mas há coisas que eu faço que tu gostas muito. Desculpa, estou aqui a falar com a minha mulher, porque achei engraçado este comentário. O que é que eu faço que tu gostas muito? Diz lá. Hã? Gostas da minha mulher. Agora está-me a dar graça, está a dizer que gosta de tudo. Não, há coisas que tu gostas muito. Gostas das massas, não é? Pronto, agora vou adicionar aqui um bocadinho de queijo.
E vocês não veem mais uma vez, não é? Ok. Pronto. A minha mulher gosta das massas. Mas há mais coisas. Ah, tu gostas de uma coisa que eu fiz aqui com o Martim, com o pequenino. A minha mulher gosta muito de empadão de atum. Foi uma coisa que eu inventei. Ou aquela forma de fazer eu inventei quando vivia sozinho. E a minha mulher adora essa receita. Eu fiz aqui, na altura, quando começou a pandemia, não foi? Para entreter o miúdo. Portanto, ele estava aqui sempre a pedir para fazer vídeos comigo. E eu resolvi fazer um empadão de atum com o pequenito. E a minha mulher gosta muito, muito dessa receita. Ou seja, é uma receita normal, com atum de lata e tudo. Portanto, é uma coisa completamente... Não tem... Super básico, não é? Muito simples. Mas a minha mulher gosta, é curioso. E eu por acaso também gosto, fica muito bom. Bom, agora, eu se calhar devia ter deixado as natas espessarem um bocadinho mais, ou então devia ter deixado a couve secar um bocadinho mais. A verdade é essa. Porque, mas lá está, como eu estou aqui um bocadinho apertado de tempo, eu não queria que isto demorasse muito, muito tempo. Deixa eu ver se eu vos consigo mostrar como é que isto está a ficar agora. Ok. Pronto, estão a ver? Estão a ver aqui? Olhem, olhem, olhem aqui. Ok? Isto eu acho que é por a couve estar não ter secado totalmente. Estão a perceber? Eu acho que a couve devia ter cozinhado um bocadinho mais. Mas lá está. Se vocês experimentarem isso, façam, obviamente, com mais calma. Vocês não vão estar a fazer diretos, não é? Portanto, não vão estar com esta questão, com esta pressão do tempo e de fazerem a receita no mínimo tempo possível. Portanto, façam isto como deve ser. E deixem que a couve fique bem, bem sequinha. E depois, então, aqui adicionam as natas e adicionam o queijo, tá? Porque senão o que vai acontecer é que vai ficar um bocadinho mais para o líquido. Não é que fique mal, vai ficar bom à mesma. Mas fica melhor se ficar um bocadinho mais seco. Está bem? Pronto. Portanto, eu agora vou escolher aqui um pratinho e vamos empratar isto. Também não tem nada especial. Isto de empratar também é muito simples. Ok? Vou pôr aqui um pratinho verde para bater com o thumbnail. Quem é que come os pratos cá em casa? Então, quem come os meus pratos cá em casa, geralmente sou eu e a minha mulher, porque os miúdos não comem nada dessas coisas. Portanto, geralmente somos nós os dois que comemos. E mesmo assim, a minha mulher às vezes é um bocadinho esquisita com as coisas. Às vezes os pratos de bacalhau e tal, ela não gosta muito. Mas regra geral sim, somos nós os dois. Regra geral somos nós os dois. Ora bem, então vamos lá. Vamos baixar aqui. Ok. Vamos ver se eu tenho aqui alguma coisa para apanhar a massa. Acho que não. A massa não. A couve, acho que não tenho, mas vai uma pinça. Não, não faz mal, vai uma pinça. Pronto. Ora bem, deixa eu ver se vocês vêm aqui. Não, não vêm aqui. Vamos arranjar aqui uma forma para vocês verem o que eu estou a fazer. A Nádia está a dizer que o empadão de atum é bom. Nádia, eu não sei como é que faz o empadão de atum. O empadão de atum que eu faço, eu inventei. Eu faço empadão de atum com arroz. Eu não vi em lado nenhum. Eu chamo aquilo empadão de atum. Na verdade, aquilo tem uma camada de arroz, uma camada de atum e uma camada de arroz. Portanto, é só por causa disso. Na verdade, eu inventei aquilo. Resolvi experimentar, misturar uma série de coisas e aquilo até correu bem. Eu faço muitas invenções na cozinha e invento muita coisa. Nem sempre corre bem, não? Às vezes corre muito mal. Mas pronto, isso não interessa para nada. É o Sporting. Nós aqui em casa somos todos o Sporting. Apesar de eu não fazer a mínima ideia, em que lugar é que o Sporting está, se o Sporting está a ganhar ou não, eu não faço ideia porque eu não percebo nada de futebol, ok? Mas somos todos do Sporting, ok? Portanto, e agora vais ver uma série de gente a sair da live. São os benfiquistas todos e os esportistas todos a ir embora. Ouçam, eu não percebo nada de bola, está bem? Portanto, não sei nada de bola. Portanto, escusam de... Não me levem a mal eu ser do Sporting. Portanto, podia ser do Sporting ou de outra coisa qualquer. Porque é completamente igual. Bom, então vamos lá. Agora, vamos pôr aqui umas couvezinhas aqui num prato bonito. Deixamos ver se não vai ficar a fazer barulho. Ok... Empadão de atum com massa esparguete? Boa, ok. Não sei como é que isso é, mas deve ser bom. Ok, pronto. E isto, se calhar, vou tentar não comer mais do que isto, porque o meu estado existe, é muito, muito calórico. Portanto, eu acho que
Acho que chega perfeitamente. Agora, vamos pôr aqui um bocadinho de queijo parmesão. Vamos ralar um bocadinho de queijo parmesão aqui por cima. Ok. E eu tenho aqui o queijinho que me sobrou no outro dia, da outra receita, que já nem sei qual é que foi. Ah, foi o pesto. Foi a massa com pesto. Este queijinho de parmesão também é muito bom. A Maria está a vir pela primeira vez, é? Então, Maria, muito obrigado. Seja muito bem-vinda aqui ao canal. Como eu estava a dizer há bocado, é assim... Eu tenho estes vídeos não são propriamente um exemplo daquilo que eu faço aqui no canal, não é? Estes vídeos são só para nós brincarmos aqui um bocadinho, estarmos aqui um bocadinho todos descontraídos a cozinhar, ok? Mas tenho vídeos que eu acho que são engraçados. Especialmente o bacalhau com natas, que é o vídeo que geralmente as pessoas todas gostam muito. Tenho vídeos giros no canal, portanto, podes depois ir ver. E ser muito bem-vindo. Pronto. E agora, vou finalmente jantar. Vou provar isto. Vamos ver como é que está. Está a cheirar muito, muito bem. Deixa eu ver se vocês veem aqui. Não, é, talvez aqui em cima. Ok. Pataniscas de bacalhau. Pataniscas de bacalhau já fiz. Quem é que está a perguntar isso? O Alex, não estás atento. Pataniscas de bacalhau já fiz. E ficaram muito boas. Muito boas. Ou não fiz? Fiz. Fiz pataniscas e fiz... bolinhos de bacalhau, como se chama no Brasil, e nós cá chamamos de pastéis de bacalhau, exatamente. Pastéis de bacalhau, aliás, e no Porto também, já sei, escusam-nos já escrever nos comentários, no Porto também chamam bolinhos de bacalhau, não é? Tanto quanto eu percebi. Aqui em Lisboa são pastéis de bacalhau. Portanto, fiz pastéis e fiz pataniscas. Vamos lá ver como é que isto está. Então, mas as pessoas que estão em dieta também jantam ou não? Não? Epá, está tão bom. Ai, Jesus. Pronto, pessoal, vamos fechar a live porque eu estou cheio de fome e eu vou comer isto. Epá, que bom, a sério, está tão bom. Ainda que maravilha. Pronto, não sei se há questões. Se houver questões, digam rápido, porque isto está mesmo bom. Está muito bom, a sério. Experimentem, ouçam. Mas tenham cuidado, não comam demasiado, volto a dizer. Não comam demasiado, se tiverem dieta, claro. Se não tiverem dieta, podem comer o que vocês quiserem. Mas se tiverem dieta, não comam muito, porque isto é um prato altamente calórico. Mas é tão bom, tão bom, tão bom. É tão saboroso, a sério. Está mesmo bom. Está mesmo bom, a sério. Claro que não tem nada a ver, volto a dizer, não tem nada a ver com o carbonara original. Obviamente, não é? Claro. Mas é muito bom. Se vocês estão a tentar cortar nos carboidratos, tem aqui uma excelente alternativa, super saborosa. Maravilha. Alex, quando é que podes fazer pataniscas de bacalhau? Isso eu já respondi, não já? Alex, eu acho que já te respondi. Eu já fiz pataniscas de bacalhau. Ok? Pataniscas de legumes, já está agendado. Vou fazer pataniscas de legumes. Não sei se aqui, se naqueles vídeos mesmo que eu faço, portanto, sem ser em direto. Não sei, porque acho que é uma receita engraçada. Se calhar, não sei, ainda não decidi, mas vou fazer, vou. Mais. Olha a Paula. Paula, beijinhos. E beijinhos para ti também, Cris. Paula está a mandar beijinhos para ti. Ótimo aspecto, já deu água na boca, bom apetite. Se fosse nosso amigo, dizia que estava mal. Ah, Maria, essa está boa. Mas olha, não, é assim, não te vou mentir, está mesmo muito bom. Está, a sério, está mesmo muito bom, muito bom. É uma questão de vocês comerem menos. Ouçam, façam e comam menos quantidade. Comam um bocadinho menos do que eu que... Enfim, eu sei que às vezes não é fácil. Especialmente quando as coisas não sabem bem e estão assim mesmo apuradinhas no ponto. Empada de pato, boa, boa ideia. Sim, senhor. Pronto, meus amigos, então vou fechar isto, que é para isto não ficar com muito, muito tempo, senão depois o YouTube não mostra isto a ninguém, ok? Ponham aqui as vossas coisas nos comentários, já sabem que agora já consigo ler no YouTube, já consigo ver os vossos comentários e eu vou jantar porque eu estou cheio de fome. Portanto, um grande beijinho para vocês todos, um grande abraço e quinta-feira estamos aqui com a Patrícia.
No fim de semana vou carregar um vídeo normal, ok? Daqueles normais. E no domingo vou-vos falar então desta minha aventura de perder peso. Ok? Portanto, tchau, tchau. Vou comer porque eu tenho fome.